Daí, galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Prates e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje eu estou aqui, pessoal, novamente no Extermínio Z, alguns dias após eu ter gravado aqueles dois vídeos que fizeram um imenso sucesso no canal. Então eu queria já começar esse vídeo de hoje agradecendo a cada um de vocês que assistiu e deixou aquele like, tá? O like ele é muito importante no vídeo, porque ele divulga demais o vídeo e o canal. Então, muito obrigado a todos aqueles patriarcas que deixaram o like e deixaram a sua view também naqueles vídeos, tá? E já começo o vídeo agora de hoje deixando o like nesse daqui, porque vai me motivar, tá? O like de vocês me motiva a continuar com os vídeos de MetaDayZ e a continuar no YouTube, porque o YouTube é um mercado muito, muito competitivo. E tem muita gente gravando vídeos, então é difícil competir com o pessoal. Por isso que eu peço a ajuda de vocês, tá? Pra mim continuar aí ganhando mais patriarcas e crescendo ainda mais no YouTube. Deixa então seu like, certo? Então vamos lá. 60, não, 58 pessoas jogando no servidor nesse momento. Então eu tenho que tomar um cuidado ainda maior, né? Porque, porra, vai ter câmera pra tudo quanto é lado que eu tô ligado. E vamos lá. Eu tô há um tempo tentando gravar esse vídeo já, galera. Só que, tipo, eu mato algumas pessoas, mas depois eu morro. Eita, errei o tiro naquele cara. Tá tenso, tem uns caras que se fingem de morto pra não morrer também. Oh, peraí, tem um cara lá na frente, hein. Onde é que foi? Ué. Só ficou a moto parada ali. Ih, lá na frente tem outro. Carai. Porra. Agora foi, hein? Acho que tava errando os tiros também. Mas vamos lá. Começamos então já matando um aí. E vamos pegar essa moto que a gente encontrou daquele cara. Acho que ele caiu do servidor. Ou alguém quicou ele. Vamos lá. Tinha outro cara de moto aqui aqui por volta. Agora pra onde é que ele foi? Será que ele entrou naquela base ali atrás? Não sei, hein? O negócio tá tenso. Tá aqui, ó. Se foi, se mandou. O cara veio por aqui. Também, que coincidência. Bom, pessoal, então vamos lá. Vou começar mandando salve pro pessoal que tava me pedindo antes. Mandar pro Lobão aí, Tony Ramos. Pro Rick também. Quem mais? O Michael BR, que me pediu em um último vídeo que eu gravei. Então, tá aí teu salve, Michael. Olha só o quanto corpo tem aqui, mano. Até aqui os caras fazem PVP, hein? Ô, negócio tenso. Quem mais que me pediu também? Pão de queijo. Pra todo o pessoal que tá jogando aqui no servidor, ó, vou dar aqui um tabzinho pra vocês verem quem tá jogando. Quero mandar um salve pra todo mundo então aí que tá online. E os que não estão agora no momento também, tá? Muito obrigado a todos por estar me acompanhando desde sempre. E galera, eu meio que vou copiar aí de um youtuber que eu admiro muito, que é o Logan Z. O sistema dele de mandar salve. O que ele faz é o seguinte, pessoal. Ele grava, tá? Nos vídeos dele lá de DayZ Standalone. E daí, no vídeo, tá? Ele manda salve pra galera que compartilhou o vídeo dele, que ele posta na fanpage dele, em modo público. Então a gente vai ver o seguinte, ó, pessoal. Quem compartilhar esse meu vídeo aqui, tá? Em modo público no Facebook. Pra fazer isso, tem que curtir minha fanpage, que é facebook.com/pratsplay. Eita, eu tô tomando tiro aqui, não sei onde é que tá vindo esse tiro. Vambora. Não, não, furou. Merda. É ali de trás. Caralho. Caralho. Onde é que tá vindo isso? Porra, cara. Caralho, hein, mano. O cara me interrompeu aqui, hein, cara. Tu não devia ter feito isso. Vocês, filha das Kenga. Querem me interromper? Enquanto eu falo? Então tá. Tá legal, então. Agora eu vou. Me deu um rage aqui agora. Vocês vão ver. Carai, tomar no cu. Posso falar agora? Explodiu o bobcat do cara, vocês ouviram o barulho? Cadê? Cadê tu agora?
Não, velho. Ah, tá louco? Tô falando aqui, o pessoal vem e começa a me dar tiro, porra. Não, não é assim que funciona, não. Então vamos lá. Pra quem quiser ganhar o seu salve aí, tá? É só ir lá na minha fanpage do Facebook, facebook.com/pratsplay, curtir a fanpage e compartilhar esse vídeo aqui, tá? Eu vou fazer um post lá com este vídeo. Compartilhar esse vídeo em modo público. Que daí no próximo vídeo de MTZ eu vou deixar o salve de vocês, tá? Mas só pra quem compartilhar o vídeo, hein? Vocês me ajudam e eu ajudo vocês. Mas por enquanto, agora não tá valendo aí no sistema. Eu vou estar mandando aí o salve então pra quem tá online. Vou mandar o salve aí pro Bus, pro Grotesque Lag. Mas a partir do próximo vídeo aí, ou melhor, a partir desse vídeo, já vai estar valendo o sistema de salves, tá? Então é isso. Vamos lá. Acho que agora já reparou a bike. Reparou, ó. Vamos embora. Aquele cara é atrapalhante demais. Ainda bem que ele tava de MP5, porque se tivesse de MP4 já tava morto ali. A gente deu uma sorte. E eu acho que esse cara aqui é aquele que eu matei do outro lado. Eita, tô tomando tiro de sniper aqui já, hein, pessoal. É muita galera no server, não, vocês não tem noção, mano. 60 pessoas nesse mapa aqui, ó. É como se fosse tipo um quadradinho cheio de gente. Um cubículo. Bom, pelo menos a gente já conseguiu matar 4 aí nesse vídeo. Vamos tentar matar mais antes de morrer. Ih, quer saber? Nem vou vir pra cá, que sempre tem camper naqueles morros ali. Vamos ficar por aqui mesmo, acho. Ver se a gente encontra mais uma galera aí. E é isso. Ó, um patriote lá embaixo. Onde é que ele tá? Tem um corpo morto. Ó, o cara desceu do patriota, será? Pera aí, então. Ó, tiro de sniper. Que isso? Ah, fala sério. Que momento oportuno, hein? Pra acabar a bateria. Bateria não, gasolina. Essa porra. Dois caras aqui. Ai, matei ele e morri, pessoal. Vocês viram ali em cima? Deu um murderzinho, deu 5 murders. Que merda, trocou a skin ainda na hora que eu consegui matar o cara. Ai, ai. Bom, pessoal, então acho que é isso daí, patriarcada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, por favor, não esqueçam de avaliar ele aí. Deixem aquele like maroto que ajuda muito na divulgação. Adicionem também os vídeos favoritos que ajudam ainda mais na divulgação. E se caso tu aí ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal para receber os vídeos novos assim quando eu postar. E me sigam nas redes sociais aí. O meu Twitter é twitter.com/pratsplay. E a minha fanpage lá é facebook.com/pratsplay também, tá? Compartilhem esse vídeo aqui em modo público para no próximo vídeo aí de Mita Daisy vocês estarem recebendo salves de vocês.